Uma partida que a gente tá acostumado a ver já, né, nos online. Presidente Cinza versus Coruja. Pepepepepepepe. Taca perto, hein? É de perto, vamos ver. Ele tá frio, ele tá com frio. Tá nervada. Tá dando cor aqui. Por que tá achando estranho? É. Aqui é o cinza do Coruja. Acho que cabia ali um 5K, né? É, na verdade eu falei meu. É. É Diego. Por causa do counter. Não, mano. Eu deitei no bloco. É. Eu tenho que dar Diego no. É, no é foda. Foda. Aí, eu falei que tem mais nada. Ah, não acredito. Não. Isso foi leitura. Caralho. Eu achava que era só online que ele ia fazer isso. Não, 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 não,
Desejo.